A Casa do Rei. É um exercício de beleza sumptuosa que nos abre as portas do imaginário e nos convida a olhar para a história que perdura numa fortaleza de pedra. Se também gosta de património, ponha Portugal nos seus planos de férias. Veja este e mais planos em ponhaportugalnomapa.pt.